Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje, ó, deitar mais uma galinha, fazer mais uma tentativa aqui, ver se ela tira. A gente não vai deitar ela lá no galinheiro, a gente vai deitar aqui na parte de cima aqui da casa, que está em construção ainda. E também fica afastado das outras galinhas, para as outras galinhas não perturbar lá no ninho. Ela está lá deitada da outra vez, as outras galinhas já por dentro do ninho. E agora a gente vai deitar ela aqui em cima, para ficar mais sossegada aqui. A gente vai deitar ela dentro desse caixote aqui. Aqui tá os ovos. A galinha tá aqui já. A galinha tá aqui. A gente vai deixar ela amarrada aqui com um cordão grande, porque aqui ela sai de mim um pouquinho. Porque se deixar solta, ela vai querer ir lá para baixo. E se ela descer lá para baixo, já era que o cachorro pega. Aí a gente deixou ela aqui amarrada. Aqui as galinhas não podem ficar soltando, porque as galinhas dão qualquer vacilo, Os cachorros. os cachorros pegam, né, É Vera? verdade. A gente vai deitar essa pretinha aqui, fazer mais uma tentativa, ver se consegue tirar dessa vez, porque a gente já deitou três galinhas e não conseguiu tirar nenhum pinto. Essa vai ser a quarta. E a gente já tem outra deitada no outro quarto lá. A gente já deitou já. Os ovos que a gente vai deitar aqui são da galinha, não é só dela não, tem ovos diferentes, tem galinhas diferentes. Tem um verde, tem esse mais clarinho, tem esse aqui que é mais escuro. É os ovos que vai. Tem os ovos mais novos, a gente sempre deita os ovos mais novos. A gente pega os ovos mais novos, porque são de galinhas diferentes. Aí tem nove ovos que a gente vai deitar. Vamos ver se dessa vez tira, porque falaram que poderia ser a quentura. E como lá embaixo no galinheiro é muito quente, aí a gente resolveu trazer para cá, não foi, mano? Foi, a gente vai deixar ela aqui. Aí os primeiros dias a gente vai deixar tampada aqui com essa tela, para ela não sair. Apesar que ela não tá querendo sair não, acho que ela já está ajeitada. Ela é bem mansinha, vai já se ajeitando demais por precaução. A gente vai deixar tampada aqui pelos 2 dias. Aí a gente vem Vamos. tirar para dar de comer, amanhã a gente vem abre para ela sair para comer, botar a comida dela. E fechou. Vai passar uns 3 a 4 dias fechado para ela se acostumar. Mostra aqui, Vera, por favor. Ela já se deitou. Ela já está se Mas é bom deitando. deixar Mas é porque bom deixar tampado. vai que ela resolve pular, né? E vamos lá mostrar a outra que Mostra tá outra galinha que no está no outro outro quarto. quarto. Aqui, minha gente, tem essa daqui, ó. Estamos aqui também afastada lá do galinheiro para ver se ela consegue tirar. E porque lá também no galinheiro as outras galinhas ficavam mexendo com ela. Aí não sei, né? Qual motivo, se vai por esse ou não. Eu também mexia muito nos ovos lá embaixo. Naquela ansiedade de ver os pintinhos nascer, sempre ia, mexia. Resultado, no final, não tirou nenhum. Pensa numa decepção, minha gente. Mas é assim mesmo, né? Mas essa tentativa aqui. E vamos ver se conseguimos tirar alguns pintinhos. Espero que sim. Aqui, estamos aqui na parte de cima da casa. E o galinheiro fica lá embaixo, ali perto daquele coqueiro ali, ó. E lá embaixo é muito quente. Aí, por isso que trouxemos para cá. Olha a bicha que a gente tem daquele cima, pessoal. Olha o nosso cajueiro, como é que tá bonito aí. Já tá todo florado ele já. Esse é o cajueiro maior que a gente tem aqui. Olha a bicha, já tá final de tarde já. O sol já tá se pondo. Isso, ó, para ali. Pronto, pessoal. É aqui, ó. Amanhã a gente vem, bota comida. Bota água e comida, que a gente vai botar mais comida já nessa hora, que a gente não vão ter mais. A gente vem, bota comida, bota água e solta ela para ela comer aqui um pouquinho, depois a gente prende ela novamente. Ela já sai das menina, ela é mansinha. Essa aqui é uma galinha mansinha. Tem umas que é brava que não fica logo de cara assim quando a gente deita, não. Dá trabalho, quebra ovo. Mas essa não. Essa já ficou no ninho. Essa, eu sei que eu posso deixar aberto e não vai dar trabalho. Quer já? Já se agasalhou aqui debaixo. Já se agasalhou aqui no ninho. Já se agasalhou aqui, mas a gente vai deixar. Por enquanto a gente vai deixar fechado. Uns 2 dias. Para ela se acostumar no ninho.
Depois a gente deixa aberto porque ela sai conta própria. A gente não tem que estar vindo aqui abrir, botar ela para comer, a gente já deixa a comidinha dela, água. Quando der vontade de comer, ela sai. Esse foi mais um vídeo do canal, pessoal. Gostando do vídeo, se inscreve, compartilha, deixa o joinha. Lembrando aí, ó, ao comentar no canal, ou se inscrever, não precisa falar que está inscrito, só comentar a respeito do vídeo. Isso ajuda a gente bastante. Se vocês falam que está inscrito, está chegando, acaba prejudicando a gente. Fique todo mundo com Deus. Um forte abraço para todo mundo aí.